Boa noite, pessoal. Boa noite a todos e todas. Daremos início à nossa segunda aula do ciclo de formação em História, Memória e Cultura Indígena, com apoio do CEP Japeri. É um ciclo de formação voltado para professores, pesquisadores ou pessoas que são interessadas na temática indígena. Então, fazendo o primeiro teste de som, para ver se vocês estão me ouvindo bem, se está muito baixo, se precisa aumentar. É sempre bom saber como é que vocês estão me ouvindo, se vocês estão pelo fone, pelo smartphone ou pelo computador. Então, esperar mais uns 2 minutos para vocês confirmarem, porque tem o delay, né, até o momento que vocês falam, até o momento que vocês mandam a mensagem, tem pelo menos de 1 a 2 minutos de diferença. Quem esteve na aula passada, né, esteve presente, eu acredito que muitos não tiveram a oportunidade. Ou porque esqueceram, ou porque o e-mail não chegou. Então, por causa disso, eu pensei no seguinte. Peraí, deixa eu botar aqui. Melhorou o som? Acho que eu estava um pouco distante do microfone. Até mesmo para evitar o chiado. Se melhorar, só falar. Tá, então, pessoal, na aula passada a gente discutiu os princípios, né, da análise do discurso, discurso do preconceito sobre o indígena, que foi parte da dissertação da minha pesquisa de mestrado, com orientação do Bessa. Trabalhamos com o texto base, que é sobre os 5 equívocos do José Ribamar Bessa Freire. Posteriormente, nós tivemos contato com um artigo que também é um artigo que também publiquei sobre o discurso, né, do preconceito histórico sobre indígena, como é que essas permanências se tornaram tão evidentes no dia a dia, né? Eu vou colocar aqui a câmera, liberar aqui, né? Assim agora vocês estão me vendo, né? Fica melhor assim. Eu estou tentando chegar mais perto do microfone para facilitar para vocês, né? Não custa nada. Enfim, então, hoje, vamos dar continuidade a essa explicação, né? Porque a gente já começou a entender como foi essa trajetória do discurso, como as instituições, né, reproduziram um discurso que o índio é o selvagem, que ele precisa ser civilizado. E, além disso, a gente mencionou, né, durante a aula, sobre as literaturas que abordavam essa perspectiva preconceituosa sobre o indígena, desde o Padre Anchieta, Manuel de Nóbrega, Bento Teixeira, Gregório de Matos, até o Romantismo, foi um percurso de mais de 300 anos, né? 300, 400 anos. E aí, hoje a gente vai entender como a instituição, né, o SPI, o Serviço de Proteção ao Índio, aos Índios, e localização de trabalhadores nacionais. Como isso aconteceu, né? Como é que essa instituição surgiu? Quais eram as condições da época para o surgimento dessa instituição? Hoje é importante que vocês possam anotar, porque muita coisa pode servir como pesquisa, seja para uma pós-graduação, um mestrado ou doutorado, porque são temas pouco explorados até o momento, né? Geralmente é mais voltado para antropologia e ciências sociais como um todo, mas a intenção desse curso é dialogar com a Lei 11.645, de 2008, que inclui o ensino de história e cultura indígena no currículo básico, né? Então, eu vou colocar aqui no slide aqui, vocês vão me acompanhando. Qualquer coisa, eu vou dar uma pausa para dar uma olhada nas mensagens, né? Porque nesse momento eu trabalho sozinho, então eu tenho que olhar as mensagens e continuar dando aula, dando uma olhada nos slides. Mas eu vou colocar para vocês aqui como contextualização histórica. Nesse caso da contextualização histórica, são autores básicos, né? Peraí. Ah, agora sim está aparecendo para vocês, né? Então, vou colocar aqui para vocês os autores básicos da temática indígena, que, aliás, não são diretamente ligados à temática indígena, mas explicam esse pano de fundo, né, da realidade histórica e econômica do Brasil. No caso, eu separei as imagens, nem todos os livros eu até tenho, mas só que eu não consegui localizar, né? Mas essa primeira obra, Os Donos do Poder, do Raimundo Fauro, é uma obra excelente. Assim, ela explica bem como é a formação do patronato político brasileiro.
ela vai explicar como foi o fim, né, do período do Império, a queda do Império, para o surgimento da República, uma literatura bem explicativa. Além dele, a gente pode mencionar o Boris Fausto, que também vai explicar bem esse surgimento da República. Quem é historiador também conhece o José Murilo de Carvalho, a obra A Formação das Almas, né? Tem um trabalho muito bacana, com uma linguagem muito acessível, para que a gente compreenda como era essa percepção. E, além disso, o livro Os Bestializados, também de José Murilo de Carvalho, que também vai ter essa abordagem para a gente compreender como era essa organização social do Brasil, né? Ah, que bom, Jairo, que você conseguiu encontrar o link. Que ótimo. Então, essas três obras, para quem é da área da história e tem interesse na temática indígena, tem que ser lida. Vale muito a pena ser lida. Até mesmo para que a gente tenha compreensão do momento atual em que vivemos em relação aos povos indígenas, em relação ao avanço do agronegócio, da expansão das fronteiras agrícolas e da luta em relação ao meio ambiente. Deixa eu botar aqui para vocês. Aqui estão as obras, né, que eu mencionei. E agora a gente vai dar uma olhadinha, né, pensar no seguinte: como funciona, como é que se organiza? Não, começou agora, Tati. Seja bem-vinda, sejam todos bem-vindos. Como é que funcionava, né? Primeiro que o pensamento no Brasil, ele tem um norte, assim, a fundação da República tem um pensamento, uma ideologia norteadora. Nesse caso, é o positivismo de Auguste Comte. Quem não teve contato com a literatura do Auguste Comte, ele que é considerado o pai do positivismo, né, que é o início também da pesquisa em ciências sociais, e aí, né, ele separa, faz uma separação em três estados, né, de desenvolvimento humano, de evolução, né, era um pensamento evolucionista. Primeiro, o estado primitivo, onde se localizavam as populações indígenas, isso numa percepção totalmente eurocêntrica, colonialista. E o estado metafísico, que seria o segundo estado de desenvolvimento, de evolução humana, onde abandonaria esse primitivismo. A gente, no caso, tentaria explicar as coisas através da ciência, e aquilo que não dá conta, tenta explicar através de um Deus, né? Mas não politeísta, mais por volta, mais monoteísta. E o terceiro estado, que é o estado positivo. Nesse estado positivo, né, a religião é colocada praticamente totalmente de lado, e a religião do homem seria o próprio homem, né, uma relação humana, humanística, na verdade, valorização dos ídolos, dessas pessoas que são exemplos de evolução da sociedade. E esse pensamento, ele fundamentou boa parte do pensamento da escola militar no Brasil, né? E aí, o que tem a ver a escola militar com a perspectiva sobre as políticas indígenas brasileiras? Tudo. Tem tudo a ver. Para a gente entender, eu coloquei esse primeiro slide, né, com a primeira citação, que é um dos textos que eu produzi, que é o seguinte: o positivismo de Comte está inexoravelmente ligado ao pensamento progressista. Ele adquire força nos principais centros de formação do Rio de Janeiro, com a propagação de trabalhos científicos inclinados ao pensamento positivista. Então, a gente, não sei se vocês conhecem, tem pessoas de vários lugares do Brasil, mas algumas pessoas já ouviram falar do Instituto Benjamin Constant, né? O Benjamin Constant era um professor muito valorizado, muito reconhecido no Rio de Janeiro, né? No Brasil inteiro naquela época. E leva o nome da instituição, que é destinada à pesquisa e ao ensino sobre as pessoas com diversidade funcional, no caso, nesse caso, com deficiente visual. Então, esse movimento fortaleceu todo o aparato ideológico do espaço militar, tá? Então, essa formação dos militares tinham esse pensamento de evolução e não mudou tanto assim até os dias de hoje, né? Então, o Benjamin é o principal, o Benjamin Constant é o principal propagador desse pensamento, né? Aí tem o Tasso Fragoso, Manuel Rabelo, Lauro Sodré e Cândido Rondon. Estas pessoas estão ligadas ao Benjamin Constant e à escola de formação. No caso, o Cândido Rondon, que todo mundo conhece como Marechal Rondon, ele ganha toda a visibilidade na temática indígena por ter sido o principal
entre aspas, fundador do Serviço de Proteção aos Índios no início do século passado, em 1910. Porém, muita coisa não se sabe sobre, muita coisa não se fala sobre a origem do próprio Marechal Rondon. Marechal Rondon era indígena bororo, né? Ele nasceu lá em Santo Antônio de Levegê, e por isso essa facilidade de contato com os indígenas, né? Não foi à toa porque ele foi escolhido para esse processo, mas eu vou explicar isso durante a aula de hoje. Então, eu não coloquei, eu vou até passar um pouquinho mais à frente o slide que eu vou colocar aqui. Estas aqui são referências de pesquisa na temática indígena no Brasil. O primeiro, Um Grande Cerco de Paz, que é do Antônio Carlos de Souza Lima, perdão, Antônio Carlos de Souza Lima, que é professor do programa de pós-graduação em antropologia na UFRJ, antigo Museu Nacional, aquele que pegou fogo, mas o programa continua ativo. Ele tem uma perspectiva muito boa, né? Uma análise muito concisa sobre o poder tutelar sobre os indígenas. Já o Gagliardi, ele já tem uma obra mais resumida, mas muito ampla ao mesmo tempo. Ele não aprofunda tanto quanto o Antônio Carlos de Souza Lima, que vai centralizar o assunto, né? Vai ter o foco principal no poder tutelar. Já o Gagliardi, ele vai fazer um apanhado geral histórico sobre a criação do Serviço de Proteção Índio, aliado à construção, né, da República Brasileira. E complementar a obra desses dois primeiros, tem a obra do Leandro Rocha, que ele é professor também universitário, é a política indigenista no Brasil entre 1930 e 1967, né? Cortou aí um pouquinho. Por quê? Em 1930, né, que inicia a Era Vargas, né, primeiro com o governo provisório e depois vem o Vargas, até 67, que é o fim do SPI, né, que antes era Serviço de Proteção aos Índios e Localização de Trabalhadores Nacionais, depois mudou só para SPI. Isso também tem relação com a construção, com o alinhamento com o ministério ao qual o SPI estava relacionado. Enfim. Então, sabendo desses autores, vocês podem anotar aí à vontade, porque vale a pena conhecer. Essas obras vocês podem procurar no estante virtual, não são obras caras. Pode ser que seja difícil encontrá-las todas, mas a maioria eu consigo encontrar no estante virtual. Então, o Gagliardi, ele vai fazer esse apanhado mais geral e ele apresenta algumas figuras importantes da história do Brasil, principalmente ligadas à temática indígena. E ele vai explicar que o Benjamin Constant era peça-chave na construção do movimento que, né, culminou na queda da monarquia, que veio de um golpe, né, advém de um golpe, né? Ele forma jovens militares na doutrina do Auguste Comte e na construção de um Brasil republicano e fundamental na política indigenista no século XX. Como principal disseminador do positivismo, como já foi mencionado, ele divergia dos reguladores do apostolado positivista. O apostolado positivista era uma organização de pessoas ligadas que propagava o positivismo, mas que não tinha a possibilidade, dentro das regras do grupo do apostolado, que não poderia ter nenhum tipo de relação com a política. A relação do apostolado era simplesmente com o ensino e não com a política. Nesse caso, o Benjamin Constant, ele rompe com o apostolado e ele consegue capitalizar a ideologia, mas ele sofre com alguns ataques em relação ao apostolado positivista. Então, ele defendia a resistência passiva com o objetivo de manter a ordem. A monarquia deixaria de existir com a colaboração do Pedro II. Lógico, a gente tinha uma relação muito complexa, do século XIX. O Brasil era um dos últimos países que ainda mantinham a escravidão e era uma vergonha, né, para um país daquele tamanho. E, além disso, poderia sofrer sanções da Inglaterra de perseguição e investigação do tráfico negreiro na América Latina. Então, a gente começa a perceber que essas relações que a maior parte da agricultura cafeeira do Rio de Janeiro, a mão de obra era escrava. Então, e boa parte dessas pessoas eram ligadas ao Império. Então, como é que você vai resolver o fim da escravidão sem falir esses barões do café do Rio de Janeiro? Então, os barões do café do Rio de Janeiro queriam que ser indenizados com o fim da escravidão, já que eles libertariam esses escravos e que foram adquiridos, né, foram comprados, ainda que ilegalmente. Então, essa rusga substancial entre os republicanos e os conservadores, né, o problema da escravidão, a escravidão era um problema moral e ético, mas ao mesmo tempo era um problema que seria
para a economia naquele momento, que as pessoas não conseguiam enxergar outra possibilidade, já que o Brasil não era industrializado, então era um grande problema para a maioria da República Cafeeira, principalmente a do Rio de Janeiro. Já a de São Paulo estava em franca expansão e conseguindo boa parte dos recursos captados voltados para esse tipo de agricultura. Então, eles esperavam que esse dilema fosse resolvido dentro da monarquia, né, lucrando em dois momentos. Primeiro, capitalizando o descontentamento que a abolição ia causar entre os fazendeiros, porque ia realmente, né, eles queriam receber por isso. E, sobretudo, do Sudeste, né, o Rio de Janeiro inteiro, parte de Minas Gerais, e São Paulo estava em franca ascensão. E defendendo o pagamento de indenização aos proprietários de escravos expropriados. Olha, então, isso geraria um custo muito grande também para a monarquia. E essa tensão entre São Paulo e Rio de Janeiro, né, essa burguesia desse período, acabava atacando de dois lados o Pedro II, que já tinha uma idade avançada, ele já estava próximo de morrer, então era muito difícil lutar com essa situação. Mas o próprio Raimundo Fauro, ele fala que de inevitável a monarquia, não, o fim era evitável sim, mas isso dependeria do interesse do próprio Pedro II para resolver esse problema. Mas ele preferiu que ele não se importou com isso. Mas acontece uma quartelada no Rio de Janeiro. Além disso, tem uma história da relação do Barão de Ladário, que se colocou contra aos golpistas, né? Até trocou tiro naquele período. Não, até uma trocação franca como hoje, mas com menos tiros, mas ele tentou se opor e foi alvejado, né? Então, nesse período, não foi tão simples essa quartelada. Essa briga foi entre militares, mas que poderia ter sido evitada. Mas o maior interesse naquela relação principalmente de São Paulo, o avanço das fronteiras agrícolas, né? Essas fronteiras são os limites das plantações desses agricultores no interior de São Paulo. Quanto mais você vai para o interior, né, mais indígenas você encontra, quanto mais você avança em direção às suas aldeias. E aí o que isso aconteceu? Levava a quê? Mais confrontos, mais conflitos, mais pessoas mortas, tanto de um lado como do outro. Então, na medida que as fronteiras agrícolas avançavam, os conflitos aumentavam. Eu até coloquei aqui algumas ocasiões que ocorreram na época: a insurreição indígena Caigangue em São Paulo, o Xokleng, né, em Santa Catarina, em Minas Gerais, em Tambacuri, o conflito entre os retirantes indígenas após a fundação da colônia agrícola Socorro e a invasão de plantações indígenas em Pernambuco. Isso, logicamente, a resistência na Amazônia. Eu coloquei vários lugares diferentes porque eu acho necessário abordar que o Brasil, esse processo de enfrentamento, de resistência, é muito longo, de muito tempo e em várias frentes. Só um momento, né? Vou beber um pouquinho d'água. Então, em síntese, uma lista extensa de conflitos que era por toda parte, posto que as práticas de catequese e civilização anteriormente propostas não davam conta dessas frequentes disputas. A igreja tentava mediar o conflito, mas não conseguia dar conta, porque os conflitos eram em várias frentes ao mesmo tempo. Então, entre os indígenas e a frente colonizadora do grupo étnico de língua macro-geia, até hoje figura entre os maiores grupos étnicos do Brasil. Mas o enfrentamento era muito violento e o registro era constante. E isso não saía só na imprensa brasileira, mas isso repercutia no mundo afora. Então, é um assunto muito interessante. Agora, para quem ainda não conhece, uma das principais figuras que também foi importante na fundação do Serviço de Proteção Índio é Leolinda Dalto, que para quem gosta da temática feminista, quer abordar a temática feminista, vale a pena conhecer a Leolinda Dalto, porque ela foi a responsável pela alfabetização de indígenas, ela teve contato com eles, tentou participar em algumas ações, mas por causa do machismo, aquele preconceito daquela época, ela não era permitido que mulheres participassem de congressos. Mas Leolinda Dalto, ela foi para a aldeia naquela época, ficou 2 anos na aldeia, trabalhando e ensinando a língua portuguesa de indígenas que estavam que ela encontrou, né, que ele estava denunciando os casos de violência e ninguém deu ideia. E aí ela passou a tentar a ajudar esses indígenas. Então, Leolinda Daltro vale a pena notar, porque ela é espetacular a história dela e merece ser muito mais explorada
porque existem poucos trabalhos sobre a biografia dessa mulher, né? Essa grande mulher. Então, eu coloquei aqui, ó, dentre as alternativas propostas para o problema indígena, sobreleva os posicionamentos progressistas do advogado Souza Pitanga e da professora Leolinda Daltro. Ambos manifestavam preocupação com as recorrentes práticas de violência, né? Só que Souza Pitanga buscava influenciar os políticos, porque, né, só ouviu aos homens, as mulheres não eram valorizadas, não se escutava as mulheres, para procederem na preservação da vida dos povos indígenas, proporcionando processo civilizatório e extinguindo os conflitos, né? Tentar extinguir, né? Porque era meio difícil tentar zerar esses conflitos. Mas essas preocupações da temática indígena também foram apresentadas por outras pessoas, como Nelson Senna, Norberto Jorge e Simões da Silva, no primeiro Congresso Brasileiro de Geografia, onde Leolinda Daltro não pôde entrar, não foi autorizada a entrar. Essa, além do Marechal Rondon, no caso Souza Pitanga, que eu não encontrei, não tenho uma foto dele, mas tenho os registros do nome dele, eu coloquei primeiro essa foto. Mas, de um lado, a gente coloca Rondon e Leolinda Daltro, e do outro lado, pessoas importantes na política brasileira, tanto do Rio de Janeiro como de São Paulo. Nesse caso, quem é do Rio de Janeiro, que conhece o Paulo de Fronten, o elevado Paulo de Fronten, ou a cidade Engenheiro Paulo de Fronten, né, que leva o nome dele, ele é um engenheiro, foi um engenheiro responsável pela solução do problema da água no Rio de Janeiro naquela época. Um grande engenheiro, nesse sentido, isso é inquestionável. Porém, o posicionamento dele em relação aos povos indígenas já não podemos dizer o mesmo, né? Na aula passada até cheguei a mencionar esse texto, né? Mas a gente retoma para poder centralizar e mostrar as duas pessoas principais que se colocavam contra os indígenas. E ele dizia o seguinte: o Brasil não é o índio. O Brasil é a resultante direta da civilização ocidental. Os sevícolas espalhados, esparsos, ainda abundam nas nossas majestosas florestas. E nada diferem dos seus ascendentes de 400 anos atrás. Não são, nem podem ser considerados parte integrante da nossa nacionalidade. E a este cabe assimilá-los e não conseguindo eliminá-los. Esse discurso foi de abertura da sessão magna de 400 anos do Brasil. E esse era um grande representante da engenharia, da evolução, do desenvolvimento da cidade do Rio de Janeiro. Assim como Paulo de Fronten, temos outra figura igualmente importante, que é o Dr. Hermann von Jehring, né, que ele foi diretor do Museu Paulista, e ele é de origem alemã. E aí, se vocês quiserem fazer associação com outra pessoa que tinha um pensamento mais à frente, né, um pensamento parecido de eliminação, né, vocês podem associar assim. Então, não é muito diferente de Hitler. Reforçava o discurso anti-indígena. Ele defendia o seguinte: a completa subordinação dos povos indígenas, utilizando a sua mão de obra de maneira forçada e utilizando-os como objeto de pesquisa científica, como bichos, né? Von Jehring, em seu discurso, estabelecia uma hierarquia desumanizante. Negava ou minimizava a existência de conflitos. Ele negava que indígenas eram mortos, que não tinham conflito, né? Que os indígenas deveriam ser caçados. E há registros, se vocês entrarem no site da Biblioteca Nacional, na Hemeroteca, vocês conseguem resgatar algumas falas do Dr. von Jehring. E tem outras obras também que mencionam o nome dele. Então, ele fala em nome do progresso, chegou a sugerir o genocídio do povo caingangue, que era muito, muito presente, tanto em São Paulo como na parte sul de São Paulo, Paraná, Santa Catarina, você encontra caingangue, para não prejudicar o progresso da sociedade brasileira. Mas que progresso é esse que você precisa eliminar o outro, né? Onde você se coloca numa posição hierárquica superior e o outro numa inferior, que pode ser eliminado como um bicho qualquer. É pesado? É pesado. O curso de história, esse ciclo de formação, a gente não tem a intenção de ficar naquele discurso mais simplista. Olha, os indígenas sofreram, os indígenas passaram por isso, por aquilo, mas não menciona como isso aconteceu. Então a gente precisa conhecer como de fato ocorreu, para que a gente tenha a real dimensão de como o indígena foi violentado pelo Estado brasileiro, né? Principalmente no século XX não foi diferente. A gente acredita que poderia ser diferente, porque, olha, lá no, em 1500, 1600, aí tudo bem. Mas isso aconteceu no século XX. Foi quando a CPI foi criada.
E antes disso já acontecia. Não estou falando que, não estou negando que não acontecia antes. Só que o Estado não se importava. E essas pessoas eram importantes porque mandavam no Estado também. Porque a aristocracia, as pessoas importantes tinham voz. E isso era levado em conta. Então era uma guerra de narrativa entre opositores da política indigenista pacífica e, no caso, os defensores, que era o Marechal Rondon e a Deolinda Dalto. O Cândido Rondon, e até pulei aqui um slide aqui, perdão. Ele nasceu na cidade de Mimoso, né? Uma cidade bem pequena lá em Santo Antônio de Lavegê. Hoje, né, um distrito, passa de um distrito. O Rondon, né, ele trabalhou na comissão de telégrafos, né, esticando os fios, né, dos telégrafos. E essa companhia fez um serviço muito grande no século XIX. E aí, ele tinha um contato amistoso com os indígenas, né, tentava ter, né, dentro daquela dimensão. Lógico que existia alguns conflitos e em algum momento poderia ocorrer, mas evitava-se o conflito a todo custo. Então, sempre buscava um contato amistoso, sempre. Então, até mesmo porque o Rondon era de origem indígena. Então, ele aos 7 anos de idade, quando abandonou a pequena cidade do interior do Mato Grosso do Sul, em direção a Cuiabá, onde ele iniciou os estudos no Liceu Cuiabano. Depois, aos 16 anos, ele veio para o Rio de Janeiro, para participar da artilharia montada, do quartel de Couto de Magalhães, né, iniciando os estudos na Escola Militar da Praia Vermelha. E aí, quem é que trabalhava com esse pessoal da Escola da Praia Vermelha? Benjamin Constant. Então, estão muito bem amarrados esse discurso positivista, Marechal Rondon e Benjamin Constant. Eles estão muito bem ligados, né? É uma relação umbilical. Vou até aumentar aqui um pouquinho para vocês poderem enxergar um pouquinho melhor. Não sei se vocês estão enxergando legal. Eu vou até dar uma olhadinha no chat para ver como é que vocês estão indo aí. Pois é, nem os bichos deveriam sofrer dessa forma. Eu espero que vocês estejam gostando, né? Então vamos lá. Os discursos favoráveis à proteção dos povos indígenas, aliado à experiência adquirida pelo Rondon, que ele também um dos seus líderes na época do Rondon, também ensinou muita coisa para ele, para como lidar com os indígenas. E o Brasil, que é uma curiosidade, essa foto foi quando o Roosevelt veio para o Brasil e também teve contato com o Rondon, porque o Rondon ficou internacionalmente famoso por causa desse trabalho, né? Então, e ele era no serviço da cartografia, o Rondon era excelente, ao ponto que quando fizeram o recálculo, né, recalcularam as contas do mapeamento produzido para o Rondon, curiosamente, né, ele errou em apenas 7 metros. Em toda a construção do mapa que ele montou das regiões do interior do Brasil, que eles eram chamados de Interland, né, que é o interior. Então, se ele errou em 7 metros com o equipamento que tinha na época, é considerado quase erro zero, né, uma margem de erro muito pequena. Então, ele presta um suporte à região oeste do país, que existe ainda não existia o programa Marcha para o Oeste, ele vai acontecer já no, no, na, na política do Getúlio Vargas, né? O programa Marcha para o Oeste não tem uma relação ainda nesse momento, porque ainda antecede 1910. Então, essa expansão da fronteira agrícola que eu mencionei, da agropecuária, ela gerava muitos conflitos, né? E por isso, né, construía ligações entre regiões mais remotas à capital em situações adversas, das mais adversas mesmo, promovendo a construção de estradas e ferrovias. Pode comprovar a viabilidade do contato pacífico, pautando-se no respeito aos limites culturais de cada povo. Dentre eles, o povo Bororo, que após um longo período de convivência aprendeu a complexa língua Bororo. A língua leva o mesmo nome do povo. E isso vocês vão dar uma olhada para quem trabalha com linguística, quem gosta de fazer transcrição linguística. Tem uma especialização, né, no Museu Nacional, no antigo Museu Nacional, que é o CELIB, que trabalha com uma especialização voltada para línguas indígenas brasileiras e com a transcrição. E você vai perceber que há uma diversidade enorme de línguas e algumas levam o mesmo nome do povo, né? Então, essas dinâmicas do povo indígena estabelecendo um laço de confiança, amizade e mútua proteção, tornando possível a captação da mão de obra voluntária na construção da companhia, né, de telégrafos que foi construída naquele período. Ou seja, as mãos indígenas também ajudaram na construção do Brasil, né, ao esticar os fios, né, ao colocar os fios postes para a companhia de telégrafos.
Isso é só para dizer como é que o indígena participou muito no desenvolvimento do Brasil, na construção do Brasil. Então, por meio de uma carta, o que acontece? Uma carta, o Rodolfo Miranda convida o Cândido Rondon, que já era bem conhecido naquele período, para organizar uma instituição destinada à execução das políticas indigenistas, a ser fundada no futuro próximo, isso em 2 de março de 1910. Então, o Rondon responde que ele propõe uma organização pautada nos princípios positivistas. Ou seja, nesse momento ele arranja um conflito, porque o positivismo ele não permite a entrada da igreja. E a igreja tem interesse na captação de novas almas, né? No caso, os indígenas entrando dentro da igreja católica como novos fiéis. Então, se a igreja católica não participasse, isso era um grande problema para a igreja. Então ele já não via o Rondon com bons olhos. Mas essa era a proposta, né, de se opor à catequese, pregando respeito às organizações sociais dos povos indígenas e garantia de punição para crimes cometidos contra os indígenas. Isso em 1910, antes mesmo existir o SPI. Não obstante, as investidas dos opositores não lograram êxito e o projeto institucional, de auxílio aos povos indígenas foi criado, logo depois com o MAIC, né? O MAIC é o Ministério da Agricultura, Indústria e Comércio da época. Então, o Ministério da Agricultura, naquela época, ele pegava muitas pastas, né? Isso vocês vão perceber que, com o tempo, a necessidade, com a expansão do Brasil, passa a ser secretarias e são divididas e criados novos ministérios por necessidade. E essa foto que eu trouxe aí é de um livro chamado Memória do SPI, que é um livro gratuito. Para conseguir adquirir essa obra, deve entrar em contato com o Museu do Índio de Botafogo, no Rio de Janeiro. É uma obra lindíssima, muito bem construída. E quem não tem acesso, não conseguiu essa obra comprando, não, perdão, comprando não, ela é gratuita. Mas infelizmente você acaba encontrando algumas pessoas vendendo na internet. Mas eu digo o seguinte: não comprem, porque essa é uma obra gratuita produzida por grandes acadêmicos, grandes cientistas. E, além disso, se vocês entrarem no site do Museu do Índio, vocês podem procurar no acervo, na guia chamada Pesquisa, e depois Acervo Online, e depois Acervo Bibliográfico, vai encontrar todas as obras editadas pelo Museu do Índio. E tem muita obra bacana sobre vários povos diferentes, o trabalho do SPI, o trabalho da FUNAI, publicações de outros autores, de outros pesquisadores, como José Bessa, Bruna Franqueto, Eduardo Vieira de Castro, Antônio Souza Lima, José Pas João Pacheco, é muita gente, né? Eu ia passar um bom tempo mencionando os nomes. Mas vale a pena acessar o site do Museu do Índio para ter acesso aos conteúdos, às obras que estão lá digitalizadas, lá no acervo. Então, a carta foi em março, né, de 2010, perdão, de no, 1910, e em 20 de julho de 1910, o presidente Nilo Peçanha, né, e Marechal Rondon, eles fundam o um Serviço de Proteção aos Índios e Localização de Trabalhadores Nacionais. O que há por trás também é que esse processo civilizatório voltado para o pensamento positivista, eles acreditavam que os indígenas poderiam sair do estado primitivo e alcançar o estado positivo, que é o terceiro estado, sem passar pelo metafísico, sem precisar da religião, no caso aí a religião cristã, para alcançar o estado positivo de evolução. Então, por isso, ele vai trabalhar com essa perspectiva de civilização e evolução com o pensamento positivista. Então, a entidade diretamente responsável pela execução das políticas indígenas, objetivando a redução dos constantes conflitos na frente de expansão através do contato pacífico. Bem, em tese, né? A formação de trabalhadores nacionais, olha, preste atenção bem nesse termo, a formação de trabalhadores nacionais é não só civilizar os indígenas, mas transformá-los em trabalhadores nacionais para gerar lucro para o Estado. Então, a formação desses trabalhadores vai gerar um grande conflito mais à frente, que eu vou contar na próxima aula, que é em relação ao SPI, mais adiante, com a queda do SPI. Ele começa a sofrer muitas sanções, cortes de verbas. Isso já dá. Quando o Rondon já está começando a já ficar muito mais velho e próxima à sua morte, o SPI só passa a sofrer muito com isso, principalmente com corte de verbas. E os indígenas, né? Além disso, e os campesinos que moravam no interior. E esse espaço de colonização do decreto 8072
de 20 de junho de 1910. O decreto sai antes e, né, a fundação ocorre em 20 de julho, 30 dias depois. Deixa eu ver aqui no chat como é que tá. Então, eu pretendo responder as perguntas de vocês, que após a nossa aula, eu vou chamar vocês para uma reunião no Google Meet para facilitar, para que a gente possa discutir esses pontos, né? Sobre por que que os indígenas não conseguem ter acesso, por que tem tanto problema, tanta dificuldade. E aí, além disso, eu posso responder a maior parte das perguntas. Eu não sei se eu teria, eu consigo responder a todos ao mesmo tempo, mas vou tentar dar conta de tudo isso, tá? Porque a dimensão política é muito ampla, é enorme, muita coisa tem que ser discutida e contextualizada acima de tudo. Então, esse serviço de proteção aos índios, localização de trabalhadores nacionais, ele é pautado nesse discurso positivista que o indígena era incapaz, tá? E essa política de colocar o indígena como incapaz volta lá no início do século XIX, né, que coloca o indígena como incapaz, que ele é o processo jurídico é totalmente diferente, né? Que ele é incapaz de formular os raciocínios objetivos, mas que se tratava de um estado transitório, que os indígenas poderiam alcançar esse processo civilizatório com a ajuda dos militares, né? Conduziria os indígenas do primeiro estágio primitivo, como eu informei, até o estado positivo, né? E aí você vai integrá-los à sociedade brasileira. Olha como é que esse pensamento é bem violento. Você ignora toda a cultura, toda a história, tudo o que aquele povo pode oferecer. Não tinha interesse no que os indígenas tinham para oferecer para o estado brasileiro, para a nação brasileira. Eles tinham que se integrar e acabou. Não tem menor respeito por aquilo que você produz. Então, esse pensamento é reforçado no Código Civil de 1917, né? E ele classificava as mulheres, né? Veja bem, os menores de idade, os pródigos e os servícolas são os indígenas, que é uma denominação mais, dentro daquela época, era mais moderna, era utilizada. Servícolas como parcialmente incapazes de exercer os atos civis, né? Então, as mulheres eram colocadas como incapazes. Tudo deveria pedir autorização para os seus maridos. Olha que absurdo, né? Mas essa era a política da época. Cabendo ao Estado o papel de tutela dos indígenas. Esse papel de tutela que o Antônio Carlos Souza Lima vai abordar de uma maneira mais profunda, né? Porque se trata de uma política de guerra, praticamente, né? Porque quando você coloca uma pessoa sob a sua tutela, você é responsável por ela. Então começa a criar dispositivos para garantir o seguinte: olha, se você é parcialmente incapaz, você não pode ser imputado da maneira que a lei prevê, o Código Penal prevê. Mas o que que acontece nesse período? Começa a ser construído uma forma para dizer quem é indígena e quem é não indígena. E aí começa a promover o casamento interétnico de indígenas com não indígenas. E aí, essa relação de indígena não indígena gerando filhos não indígenas, porque eles teriam a concepção da realidade não indígena no mundo branco, para ser mais exato, né? Então a gente começa a perceber que o projeto da SPI era interessante e moderno para aquela época. Olhando com o olhar de hoje, a gente percebe que o SPI ele serve a um propósito capitalista. Por quê? Quando você amplia a fronteira agrícola, como é que vai funcionar o serviço do SPI? Primeiro, existe um posto destacado. Esse posto destacado é como você vê os militares quando eles constroem, por exemplo, no fronte de guerra, posto destacado. É uma localização onde tem uma casa, né? Não necessariamente pode ser uma tenda. E aí, nesse caso, para evitar o conflito com arco e flecha, né, dos indígenas e pedras e tudo, o que que acontecia? Eles faziam construções naquela localidade, geralmente próximas às regiões de conflito, e nesse contato com a região de conflito, o que que acontecia? Os indígenas eram perseguidos pelos fazendeiros, né, pelos que não eram qualquer pessoa que detinha tanto poder bélico para caçar indígena.
E aí, na região, destruíam todas o que tiver possível de alimentação para os indígenas naquela região. Para que isso? Se aquela população está sendo perseguida, massacrada e está com fome, o posto indígena vai começar a oferecer serviços gratuitos, né? Mas é como se fosse uma isca. E essa isca funcionava com o seguinte: primeiro, esse contato amistoso, depois, 1 quilo de arroz, 1 quilo de feijão, o alimento. E aí começa a ensinar o indígena a plantar naquela região. Para que isso? Porque assim você sedentariza os indígenas, assim eles não vão ficar espalhados por um grande pedaço de terra, né? Porque o interesse da fronteira agrícola era que os indígenas ficassem, praticamente, vulgarmente dizendo, em currais. O posto indígena, de fato, é quase um curral, é um grande cercado, né? Sem cerca, mas é uma forma que, olha, se vocês ficarem nessa região do posto indígena, vocês estarão protegidos do conflito. Nós iremos protegê-los. E aí, os indígenas começaram a ficar próximos a esses postos indígenas. Só que o que que acontecia com as outras regiões? Essas fronteiras avançavam sobre as antigas terras, né? Essas terras imemoriais, históricas, indígenas, ancestrais, e eram invadidas. E aí mais plantações surgiam, mais o gado ocupava esse espaço. Então, os indígenas perderam o seu território. Então, até que ponto o SPI ele é positivo para os indígenas? Ele é positivo no fato que tenta desacelerar o processo de conflito. Mas, por outro lado, ele usurpa suas terras. E nesse processo, lógico, com a saída do. Não com a saída, mas quando o Rondô vai ficando um pouco mais velho, como o recurso do Serviço de Proteção Índio era escasso, o que acontecia? Esses provimentos não era como hoje, que você recebia mensalmente. Às vezes, o servidor do SPI ficava 2, 3, 4 meses sem receber. E aí, como é que eles faziam para sobreviver? Utilizavam a mão de obra indígena para trabalhar nas fazendas vizinhas. Alugava, basicamente dizendo. Pegava 2, 3, 4 indígenas, ó, você vai trabalhar na fazenda do fulano de tal, e o dinheiro que eles geravam ia para a inspetoria, no caso, ia para o chefe do posto, e ele que ia distribuir entre os servidores. O indígena não recebia nada. Talvez uma camisa, uma calça, um calçado. Então, essa era a relação. O posto indígena, de fato, é um sequestro das terras indígenas, é um cerceamento do direito, né? Ele tenta cercear o acesso às terras. Ah, mas com o discurso de proteção. É uma proteção, mas você paga com a terra, para você não pagar com a vida. É duro, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no bate-papo aqui. É um absurdo os povos indígenas não terem que lutar o todo instante por uma terra que é direito deles. Realmente é absurdo. E ainda as coisas ainda pioram depois disso, tá? Esse é só um passo do que é o agravamento posterior do SPI e principalmente o contexto que a FUNAI é criada, que a gente vai falar na próxima aula. Então, esse pensamento positivista foi colocado justamente etnocêntrico, negar as filosofias e maneira de se organizar um do outro. O povo também é muito violento. Apagar culturas e implementar sua religião, esse é o modo de ver de projeto de colonização. Essa era a ideia. Impor o seu costume, porque o que que acontecia? Não é porque o Rondon estava em algum posto que ele conseguia resolver todos os problemas do posto, né? Porque existiam vários postos, né? Então ele não tinha controle sobre todos. Até mesmo com a idade, ficava muito cansativo para uma pessoa, um homem de idade, ir para o interior com viagens longas, né? E não tinha a mobilidade que temos hoje. Então para ele era muito desgastante. Então ele não tinha como ter controle como as coisas funcionavam. Principalmente depois de 1927, que eles começam a criar um código para criar uma guarda rural indígena, que depois isso vai gerar um grande problema. Inclusive, dentro desse processo, desse decreto, ele alega o seguinte, que o chefe da inspetoria, ele é capaz de julgar o indígena que cometeu algum tipo de delito. E ele aplicaria a sua punição, e o tempo dessa punição, quem deveria dizer, era o chefe da inspetoria. Então ele era polícia e juiz ao mesmo tempo, o chefe da inspetoria, o servidor do Estado, né?
Olha como, e no caso, militar, né? Todos eles, os chefes eram todos militares e tinham ligações diretas com os fazendeiros. Então, por isso essa relação é inexorável dos fazendeiros com o Estado e com os militares, porque eles foram muito favorecidos nesse período, né? Não só no início do SPI, mas durante toda a existência do SPI, até a criação da FUNAI, também durante o início da FUNAI, os fazendeiros foram muito favorecidos. E aí a gente vai acompanhar isso. Pelo menos no Congresso Povo Indígena já está se conseguindo chegar. É, Tati, desde do Juruna, que foi deputado, e, incrivelmente, né, ele fez o seguinte: olha, eu não vou aceitar propina, ele disse. Né, e ele andava para cima para baixo com o gravador. Quem é mais novo não lembra do Juruna. Lógico, eu também não lembro do Juruna enquanto deputado, porque eu era muito criança na época, mas. Eu vi muitos vídeos, li muita matéria sobre o Juruna. Então ele levava o gravador para cima e para baixo, porque ele falava que na palavra de branco não se confia. Então ele gravava o que você falava. Você está falando, você está dando a sua palavra. Que para o indígena vale o que você fala e não o que você escreve. Para ele a palavra tinha poder. Então se você falou que vai fazer, você vai fazer. E aí o que acontece? O Juruna devolve esse dinheiro que lhe é oferecido como propina. E depois disso é a derrocada do Juruna, porque ele começa a ser perseguido, porque ele era honesto. E por ser honesto, ele é colocado para escanteio. Juruna morreu no início dos anos 2000, acho, se não me engano. Ele sofria de diabetes e faleceu no, na virada dos anos 90 para os 2000. Uma grande perda para o movimento indígena. Mas hoje temos várias lideranças indígenas que muitos ainda não conhecem. Como, lógico, o pessoal conhece o Ailton Krenak. Conhece o Daniel Munduruku, Davi Kopenawa, Sônia Guajajara, Célia Chakriabá e tantas outras lideranças indígenas que as pessoas não fazem a menor ideia que existe. Existe o Congresso Internacional dos Povos Indígenas, chamado CIPIAL. Eu recomendo que vocês procurem saber, porque eu acredito que esse ano vai ser virtual, né, devido à pandemia. O último foi em Brasília, eu fui lá, né, apresentei trabalho lá também. Então é uma oportunidade de você trocar informações com essas pessoas e perceber que as organizações indígenas são muito fortes, né? Existe uma organização muito grande que desde os anos 70, né, com muitas organizações indígenas, além do CIMI, tem o Instituto Socioambiental que também trabalham nessa direção, né? Então vamos pegar aqui só para a gente. Essa aqui eu já mostrei, né, que as referências básicas. E aí a questão da modalidade de guerra, né, que o No caso, o Antônio Carlos Souza Lima vai falar que a ideia de conquista supõe uma certa disposição de linhas de força entre um, né, nós, e um outro radicalmente distinto, que no caso é o indígena, ao ponto de se duvidar de sua humanidade. Eles duvidavam que os indígenas eram humanos, né? Sempre colocado na literatura que o indígena é um selvagem, é um selvícola, que precisa ser civilizado, sempre subalternizado. Então, essas relações de poder implica numa certa forma de busca de sentidos alheios. Nos atos alheios, tarefa totalmente semiótica. As empresas conquistadoras envolvem uma grande e necessária agilidade frente ao desconhecido humano e seu nicho geográfico, de modo a dar as respostas adequadas à obtenção dos fins pretendidos. E aí, outro detalhe, porque eu até falei na aula passada com a turma o seguinte. O dia do índio, dia 19 de abril, está para o dia 13 de maio, porque eles não representam as identidades indígenas de fato. Assim como o dia 13 de maio não traduz a consciência negra, por isso não é o dia da consciência negra, né? Vai lá em outra data. Porque o 13 de maio, ele é identificado como voltado para a princesa Isabel, né? Aquela história positivista com a figura principal que resolveu o problema da escravidão. Mas não fala dos abolicionistas como pessoas importantes desse processo, não na história da época como ela foi retratada durante muitos anos. Não estou falando do movimento recente. Mas sempre colocava um branco à frente de todos. O dia 19 de abril é uma data muito, muito estranha, muito curiosa. E as pessoas vão dar uma olhada. Ah, mas foi devido ao encontro interamericanista que ocorreu na década de 40, mas o encontro interamericanista ele ocorreu durante 2 semanas, tá lá no México.
Então, por que, se ele ocorreu por vários dias, por que escolher o dia 19 de abril? Bem, dia 19 de abril é o dia do Exército Brasileiro. Além disso, quem era o presidente da época era Getúlio Vargas. Dia 19 de abril é aniversário do Getúlio Vargas. Olha, muita coincidência. Como é uma questão política, eu não acredito em coincidência. Há uma memória intencional. Então, no dia 19 de abril, os indígenas eram vestidos como os homens brancos e hasteavam a bandeira nacional, né, em homenagem ao próprio presidente, ao Dia do Índio e ao Exército Brasileiro que estava envolvido na expansão da fronteira agrícola, protegendo, entre aspas, os indígenas dos fazendeiros, né? Então, olha como é que é importante a gente investigar cada efeméride, cada data comemorativa, o que traz junto com ela, né? O que que ela representa de fato. Então, o SPI e o capitalismo, partindo desse pressuposto, a visão paternalista, né, da visão da tutela proposta pelo poder tutelar e do processo civilizatório. A guerra não consiste apenas em uma violência física, mas uma violência simbólica. E aí a gente retoma o poder simbólico lá do Pierre Bourdieu. Também podemos abordar o próprio Michel Foucault na questão da microfísica, do poder, do vigiar e punir, porque começa a existir processos de punição para tornar o indígena civilizado. E acreditava-se que a punição tornaria o indígena mais próximo do ser humano, entre aspas, branco, né? Então, é evidente que o SPI e LTN se tornou agente do capitalismo. A proteção estatal instituída cobrava caro aos indígenas, porque eram todos os recursos da terra indígena eram utilizados pelo Estado, sem qualquer retribuição. A retribuição aos indígenas era uma meia dúzia de roupas, não poderia falar na língua, né? Uma coisa ou outra, mas retorno de fato nenhum. Os indígenas perderam mais do que ganharam, não ganharam nada, né? Era ínfimo o que eles ganharam. Então, essa proteção estatal, ela, além de tudo, os servidores utilizavam essa mão de obra como mão de obra escrava. Vai falar que era muitos vão dizer que era trabalho compulsório, mas como é que você empresta uma mão de obra, como você empresta uma pá, um carrinho de mão, para uma fazenda vizinha? E essa fazenda vizinha paga o servidor, mas não paga o indígena. E aí, no máximo, davam o prato de comida, né, do rancho, do posto indígena, uma garrafa de cachaça e acabou, filhos. Recebeu seu pagamento. Para que que você precisa de dinheiro, né? Você não é branco. Então, esse preço incidia no despojo das grandes concentrações de terras, o silêncio progressivo das práticas culturais e a força produtiva indígena na formação dos centros agrícolas. Isso é o Estado brasileiro atuando em relação aos povos indígenas. E essa política é que se deseja ser retomada, aliás, foi retomada praticamente, tentou ser retomada com o governo atual, né? Que não tem o menor interesse nos povos indígenas, tem um interesse em ter um avanço imenso nas reservas ambientais, em terras indígenas, com o ministro Salles. Então, tudo isso foi gerando vários e vários impactos. Povos indígenas. Etnias inteiras desapareceram, línguas desapareceram, porque alguns falantes da língua morreram com ela, né, não conseguiram repassar. É comum, por exemplo, no, na Amazônia, ter no estado do Amazonas, não só, né, mas a Amazônia como um todo, tem um casamento interétnico entre os povos indígenas que falam línguas diferentes, porque aí, nesse diálogo, eles mantêm a língua viva, né, e existem várias línguas, língua pano, xokleng, e aí por aí vai. Então, essa aula é para a gente pensar como o SPI foi criado. Então, lembrando que esse curso é um curso de introdução à temática indígena, para que vocês tenham uma dimensão básica do assunto, né, e possam iniciar os seus estudos com essas indicações de obras que eu aqui coloquei, né? Eu vou fazer o seguinte: eu vou abrir o Google Meet, né, e vou convidar vocês para um debate, para vocês fazerem as perguntas, tá? E aí sim a gente dá prosseguimento já no Google Meet. Mas eu peço para que vocês esperem por aí um pouquinho, tá? Que eu vou botar aí no link do chat de vocês. Deixa eu criar aqui a reunião. A gente cria na hora mesmo.
Deixa eu botar aqui para vocês. E aí vocês vão entrando no Google Meet, eu vou aceitando vocês, a gente vai conversando, vocês podem fazer as perguntas, e à medida que a gente vai respondendo, novas perguntas vão surgindo. Eu quero que vocês saiam desse ciclo de formação indignados, né? Como diria o Gil do Vigor, vamos sair indignados dessa relação com o Estado brasileiro, tá? Então, pessoal, o link está aí do lado, e aí vocês vão ingressando. Eu vou fechar o som aqui, e aí eu vou dando uma olhada nas perguntas e vou aceitando vocês na reunião do Google Meet, tá? Mas eu não vou fechar ainda, porque se eu fechar, o chat desaparece e vocês não vão conseguir acessar a reunião do Google Meet. Espero que vocês tenham gostado, quem estava assistindo, espero que vocês tenham gostado dessa segunda aula. Na próxima aula, a gente vai continuar aprofundando o tema, já na década de 30 até 67, pegando essa virada, esse percurso final do SPI, né, do Serviço de Proteção aos Índios, o surgimento da FUNAI e toda a relação com o Estado autoritário brasileiro na época no período da ditadura, tá certo? Eu vou deixar aqui, só fechado aqui o bate-papo. Aliás, o bate-papo vai continuar aberto, mas eu vou só fechar aqui a imagem. E aí vocês acessam e vão entrando no Google Meet, tá certo? Já já eu estarei no Google Meet para conversar com todos vocês. Sim, perfeitamente. Sim. Boa noite, Marcos. Tudo certo, cara? Boa noite, meu nome é Gabriela, eu tenho uma pergunta sim, eu vou deixar aqui, viu? É sobre o dia 19 de abril, vocês estão conseguindo me escutar? Sim. Então, eu gostaria de saber se a organização indígena atualmente questiona a data, existe a represária, como é que eles lidam com essa situação, o que é colocado, posto?
Sim, respondeu sim. Eu só fico na dúvida porque eu trabalho em escola, né? E existem algumas escolas que recebem comunidades indígenas no. Ah, minha. A pergunta está se repetindo, não entendi. É porque eu não sei o que foi que aconteceu. A minha pergunta está se repetindo. Vocês estão me escutando? Ah, o meu questionamento foi no sentido de que existem algumas comunidades indígenas que visitam algumas escolas no dia 19 de abril. Aí vem esse meu questionamento, entende? Será que por conta do dinheiro que eles possam receber, será que é certo ou errado? Porque então significa que eles não estão numa sintonia, né? Todas as comunidades com relação à represária do dia 19. Vocês conseguem me entender? Thank you.